Boa tarde, ó, mais um vídeo aí, né? Notebook tava acionando o cooler direto aí, ó. Praticamente não tem pasta térmica. Zero pasta térmica. E o cooler, ó, completamente sujo de poeira, né? De terra, né? Aí a gente vai estar fazendo o processo de limpeza. Olha, super obstruída. Nem tava passando ar mais. Já voltamos aí com o resultado.